Olá, pessoal. Eu sou a Sani, gerente de marketing de produto de Zap Mais. E eu estou aqui de novo do estúdio do Connect Mob, durante aqui dentro do Connect Mob, da nossa nona edição. Estou com um convidado super legal aqui, que é o Eduardo Menegatti. Ele é CEO e cofundador da Vivalista. A gente vai bater um papo aqui sobre perspectivas de mercado e também da experiência dele no Connect Mob. Muito obrigada pela sua presença aqui, Eduardo. Queria começar te perguntando qual que é a importância do profissional corretor de imóveis. Legal, obrigado, Sani. Obrigado pela oportunidade também de poder estar falando, né, para esse público tão bacana que está aqui no evento e podendo voltar para o evento presencial também, que é incrível, sim. Faz toda a diferença. Esses dois dias têm sido muito legal. Vamos lá. O corretor de imóveis, assim, hoje em dia... ele é quem cria a relação com o cliente final. Então, o papel dele, quem achava talvez alguns anos atrás que ia ser diminuído no mercado, na verdade, a gente vê que não é isso que acontece, né? Hoje em dia, esse papel está cada vez mais ganhando importância, e o corretor é o protagonista da atividade comercial, da negociação, ele que estabelece a relação com o cliente. E é algo que a gente não entende que vai mudar de jeito nenhum, porque pessoas gostam de se relacionar com pessoas. Uma venda, uma locação imobiliária é algo que traz a necessidade de estabelecer uma relação de confiança. Quem cria a relação de confiança são pessoas. Então, e tem uma mudança também no papel do corretor muito legal, que assim, a desintermediação já aconteceu. Assim, o cliente chega no... O comprador chega no cliente final, o proprietário do imóvel, através da tecnologia. Só que o corretor, ele acaba tendo um papel hoje muito mais de vendedor, menos de vendedor e muito mais de consultor para o cliente final. E os corretores que estão se ligando nessa mudança de mercado, nessa mudança de experiência que o cliente final precisa e que ele demanda, estão saindo na frente. E foi muito legal até, vou lembrar de uma palestra do ano passado, né, do Mike Delpret, que ele falou que o corretor de imóveis, ele vai ser substituído, só que pelo novo corretor de imóveis. Então isso é muito interessante de se pensar e é o que a gente vê acontecendo. E muito legal que muito disso foi falado hoje e é o que a gente fala muito, inclusive, na Vivalista, que a gente quer que o corretor seja protagonista da negociação, porque é ele que gera essa relação de confiança e é através dele que vai realmente acontecer a transação, né? Então, o papel dele é esse, é de estar na frente do cliente, de aportar segurança para o mercado e de ser um consultor para o cliente final, seja para o vendedor, para o comprador, ou para o locador ou para o inquilino. O corretor, na verdade, ele está vendendo o serviço dele, né? Que é o que você está trazendo. Exatamente. Esse papel mais consultivo. E como é que você acha que, com tecnologia, ele pode estar mais empoderado e fazer melhor esse papel dele? Olha, a tecnologia, ela vem para poder permitir que o corretor, a imobiliária, se especialize naquilo que ela está fazendo. Porque aquele papel de faz-tudo que a gente tinha no passado do corretor, né? Então você vai para a prova do Cresce lá, tem 9 provas de tudo quanto é assunto. Não existe isso, né? Eu brinco, eu falo assim, a história do mercado imobiliário até pouco tempo atrás era quase que pré-industrial, né? O que foi a Revolução Industrial? Foi você trazer especialização, tirar o papel do artesão que ficava com a ferramenta dele fazendo tudo do início até o final e trazer especialização nas áreas específicas. E o corretor de imóveis, ele está se especializando. Especializando num nicho específico de mercado. Eu estava conversando com o pessoal aqui ontem. Existem segmentos específicos só para trabalhar a expansão de redes de franquias, por exemplo. Então, essa especialização é o que vai acontecer, né? Ele precisa se especializar, seja num nicho específico de mercado, num cliente específico. E é isso que a gente vê que vem acontecendo também, essa grande mudança. Então, acho que o que a gente está falando aqui é como a tecnologia, ela ajuda a gente, ajuda os corretores, ajudam vocês, ajudam as imobiliárias a fazer melhor esse papel consultivo e ter mais espaço e tempo para o relacionamento, para o atendimento, né? E gastar menos tempo com toda a parte burocrática que é necessária, mas pode ter ali a tecnologia ajudando a fazer esse processo mais rápido e de forma mais eficiente. Eu posso complementar? Claro. E o que mais que a tecnologia traz, né? Hoje em dia, além de ela
trazer uma enxurrada de informações para o cliente final. E aí vem o papel do consultor novamente, de filtrar isso, se especializar em determinado segmento, poder entregar para o cliente dele a melhor solução, o melhor negócio. Ela também vem para poder agilizar o trabalho desse corretor, que ele tem que entender de tecnologia hoje em dia. Seja para se comunicar com o cliente, uma tecnologia de comunicação, de como trabalhar nas redes sociais da melhor maneira possível. E também como, por exemplo, plataformas como o da Viva Listo, que vem e entrega para ele tudo que ele precisa para ficar na frente do cliente dele e criar esse elo de confiança, né? Então, toda a questão jurídica, documental, crédito, seguro, vistoria, a gente vê surgindo soluções muito específicas que vão trazer essas soluções para o cliente final e vão realmente permitir que ele fique focado no atendimento consultivo ao cliente dele, né? E a tecnologia, né, vem, na verdade, para poder ajudar ele no dia a dia, e não para tirar ele desse dia a dia, mas sim colocar ele no lugar dele, que é trabalhar consultivamente perante o cliente e garantir que o cliente dele faça o melhor negócio, seja o cliente na ponta de comprador ou na ponta de vendedor. Inclusive, é um caminho meio que natural que a gente está vendo começando a acontecer com alguns clientes que se especializam, alguns se especializam mais, né? Clientes, desculpa, que no caso é Vivarista, o cliente é o corretor. Mas o corretor, ele se especializa mais, às vezes, na captação do cliente final, outro na captação do proprietário que está vendendo o imóvel. E essa especialização, ela é permitida através da tecnologia também, que empodera ele com diversas soluções. E, Eduardo, o que faz esse profissional, esse corretor ou essa imobiliária do futuro, que você citou aqui, o Michael Deprat, né? O que ele faz? Como que é o papel dele? Como eu disse, é ser um consultor, né? Ele precisa entender da necessidade do cliente dele. Então não adianta ele... Eu acho engraçado, assim, algumas captações como o pessoal fazia. Liga para o proprietário do imóvel. Ah, posso trabalhar teu imóvel? Manda as fotos aqui. Poxa, mas não sabe para que ele vai vender aquele imóvel. Se é para um investimento, se é para comprar um outro imóvel. Então, acho que a primeira coisa parece tão básico isso, mas realmente é entender a necessidade do cliente dele. Cliente no centro. Cliente no centro, sempre. É o básico, assim, né? Você entender a necessidade do teu cliente para propor para ele a melhor saída. E não usar a tecnologia do tipo disparar um monte de link de anúncios do WhatsApp do teu cliente. Não. Esse é o corretor do futuro. É humanizado, inclusive, o trabalho do corretor do futuro. Parece até um contrassenso falar que o futuro vai ser lotado de tecnologia, de blockchain, né? Ontem o Jota, até meu sócio lá na Viva Listo, fez uma palestra aqui falando de blockchain, de tokenização. Cara, vai precisar do corretor que entende disso e está na frente do cliente dele para poder vender imóvel tokenizado. Então, o corretor do futuro, na verdade, ele é humano. Ele está no contato pessoal, ele está junto do cliente, ele entende da necessidade humana daquele cliente para trazer a melhor solução para ele. Quanto mais teletecnologia a gente tem, mais relações verdadeiras, né, próximas a gente também quer, né? Exato. E vocês estão com um stand aqui da Viva Listo no Conecta Imob. Como está sendo essa experiência de patrocinar a nona edição do Conecta Imob? Primeiro de tudo, poder voltar para o presencial é incrível, assim, né? Ter as conexões com vários parceiros de trabalho, com grupos aqui de pessoas que realmente estão criando esse novo mercado imobiliário. Isso é muito legal, porque o mercado está se transformando realmente, a gente está vivendo um momento único, né? E estar num evento desse como o Conecta, que eu estou olhando ali, está escrito todos juntos, todas juntas, né? Todo mundo junto, realmente é um lugar que o mercado imobiliário se encontra aqui. E, cara, tem que estar, é mandatório estar aqui, sabe? Desde da empresa, né, no caso da Viva Listo, como também os corretores, como quem está envolvido no mercado, eu vejo que tem que estar aqui, de alguma maneira, né? Para estar antenado no que está acontecendo de novo, para estar vivendo essa experiência de estar absorvendo o conteúdo de tanta gente bacana apresentando aqui também e criando essas conexões que você só consegue presencialmente, né? E só consegue estando aqui e estando junto num ambiente desse e com essas pessoas, né? A gente vê que isso também é muito genuíno do Grupo Zap, que é muito legal esse tipo de iniciativa e estão de parabéns, inclusive. Obrigada, Eduardo. Acho que você respondeu minha última pergunta, que era como o Conecta Imob apoia nessa conexão entre os corretores, mas você trouxe aqui, você quer complementar com algum ponto? Olha, propiciando tudo isso, né? Acho que é o principal. E aí também tem o lado de cada um, né? De cada um também buscar as conexões que são importantes para o dia a dia dele, para o trabalho dele. E assim, propiciar isso é realmente, realmente muito legal. E vocês estão de parabéns, de verdade. Obrigada, Eduardo. Muito bom o nosso papo, viu? Obrigada pela sua presença.
Obrigado, e precisando de mais alguma conversa, estou aqui à disposição também. Pessoal, a gente se vê por aqui com muito mais conteúdo, o evento está rolando, ainda tem bastante coisa para acontecer, bastante conteúdo para a gente gerar para vocês. Muito obrigada e até a próxima. Obrigado.